A TAM voa para o Brasil e para o mundo, com os aviões mais novos e modernos que existem. Esse que você está vendo é um deles, o moderníssimo Airbus, que voa com a exclusiva tecnologia Fly-by-Wire. Só existe outra companhia no mundo inteiro que pode dizer que voa com mais tecnologia que a TAM. A NASA. Ah, mas e daí? Ela não voa no Brasil, nem para Paris e Miami todos os dias. TAM, a frota mais nova e moderna do Brasil e do mundo.